E aí, pessoal? Eu estou jogando com Mel Gibson enfrentando Akuma. Mel Gibson vai dar uma surra nele. Eu tô olhando aqui, gente. É o mesmo farofeiro que eu tenho enfrentado online. Tem que ficar esperto com ele. Já era. Segundo round. Não vai se desesperar, não. Ó, o cara tá até que defendendo, certo? Ih, começou. A minha magia. Né? Farofa. Descobri o Brasil. Descobri o Brasil. Esse cara gosta de uma farofa. De até morrer. Tá muito desesperado. You win. Round one. Fight. E aí? Eu gosto de jogar com a Embison. Muito bom. Ó, saindo da magia. Eu também tenho magia. Vai. Olha. Chorinho que no tempo certo. Bom golpe, viu? Ah, medinho, né? Pensando. Segurando tudo. Opa, farofa. Morre. Round 2. Fight. Vai pra lá. O bom do Embison, quando começa a dar o combo dele é muito da hora. Ele sempre faz a mesma jogada. Porque ele tá esperto. O Akuma. Não, ele acha que vai ficar jogando essa magia e vai ficar por isso mesmo. Com medo de perder. Ah, eu vou sumir e vou aparecer do outro lado. Toma cuidado, não. Opa, cá pra lá. You win. E é isso aí, pessoal. Espero que todos tenham gostado. E nos acompanhe. Deixe o seu like. E até mais. Tchau. You are getting close to a rank up.